Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Minha mamãe, eu te amo e tu me ama. Dai-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Abençoe-me, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sobre vossos olhos maternais. Amém. Suprema Majestade, eu venço a divina vontade, em nome de todos, do primeiro e último homem que existirá na Terra, para dar a Ti as homenagens que tens direito, as adorações, os louvores, o amor que cada criatura lhe deve, as ações de graça, e fazer todas as reparações por todos e por cada pecado. Vem, Senhor, na Tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons e os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade. Vem, divina vontade, nesta ação que estou a fazer e em todas as ações que farei durante o dia. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Amém. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Amém. Venha a divina vontade reinar no meio de nós. Eu não sou nada, Deus é tudo. Pai, eu te amo. Livro do Céu, volume 2, 8 de junho de 1899, capítulo 31. Um número muito pequeno daqueles que, por piores que sejam, têm a boa vontade de se salvar. Efusão de amor entre Jesus, ora menino, ora crucificado, e Luísa. Meu adorável Jesus, continua a mostrar-se toda benignidade e doçura. Esta manhã, quando eu estava com ele, disse-me novamente: diga-me o que tu queres? E eu imediatamente lhe disse: querido Jesus, o que na verdade gostaria é que o mundo inteiro se convertesse. Que pedido tão disparatado! Ainda, mas ainda, assim, meu amado Jesus me diz: te contentaria, desde que todos tivessem a boa vontade de salvar-se. Porém, para te fazer ver que de bom grado consentiria a tudo o que disseste, vamos juntos em metade do mundo, e todos aqueles que encontrarmos com a boa vontade de salvar-se, por piores que sejam, eu os darei. Assim saímos no meio das pessoas para ver quem tinha boa vontade de salvar-se. E para nossa grande tristeza, encontramos um número tão escasso que é doloroso só de pensar nisso. E entre este escassíssimo número estava o meu confessor, em grande parte dos sacerdotes, além de algumas das almas devotas, mas nem todos de corato. Depois me fez ver as várias ofensas que recebia. Eu lhe pedi que me fizesse parte de seus sofrimentos, e Jesus derramou de sua boca na minha as suas amarguras. Depois disto, me diz: minha filha, sinto a boca muito, muito amarga. Ah, te peço que adoce. Eu lhe disse: com prazer te daria tudo, mas não tenho nada. Me diz mesmo que coisa poderia te dar. E ele me diz: faze-me sorver o leite dos teus seios, e assim poderás adoçar-me. E no mesmo instante em que disse isto, ele enrolou-se
nos meus braços e começou a sugar. Enquanto isso, me veio um temor que não fosse o menino Jesus, mas o demônio. Por isso, coloquei minha mão em sua testa e marquei-o com a cruz. Persigno crucis. E Jesus olhou para mim, todo festivo, e no próprio ato de ser amamentado, sorria. E com aqueles olhos vivazes, parecia que me dizia: não sou demônio, não sou demônio. Depois, quando parecia que se tinha saciado, pôs-se de pé em meus braços e me beijava todo. Agora, sentindo-me eu também o azedume na boca, pela amargura que tinha derramado em mim, sentia-me a vontade de amamentar-me no peito de Jesus, mas não me atrevia. Então Jesus me convidou a fazê-lo. E assim tomei coragem e me pus a fazê-lo. Oh, que doçura de paraíso vinha daquele peito santo. Mas quem pode dizê-lo? Então me encontrei em mim mesma, toda inundada de doçuras e de contentamentos. Agora explico que quando Jesus amamenta de meus seios, o corpo não participa de nada, pois é quando me encontro fora de mim mesma. Parece que a coisa acontece só entre a alma e Jesus. E ele, quando quer fazer isto, é sempre como criança. É tão certo que é só a alma e não o corpo, que quando acontece isto, eu me encontro sempre ou na abóbada do céu, ou bem girando por outros pontos da terra. Agora, como em algumas ocasiões disse que voltando a mim mesma, senti uma dor naquela parte em que o menino Jesus havia sorvido. E porque ao sugar às vezes parecia que eu fazia um pouco forte. Tanto que parecia que com aquele gesto queria puxar o coração de dentro do peito. Por isso, sentia sensivelmente uma dor e a alma retornando participava ao corpo. Isso acontece também nas outras coisas, como por exemplo, quando o Senhor me transporta para fora de mim mesma e me torna partícipe da crucificação. Jesus, mesmo me estendendo sobre a cruz, me atrevia as mãos e os pés. Não, me atravessa as mãos e os pés com os cravos e sinto a dor tal como se fosse morrer. Depois, encontrando-me em mim mesma, o sinto muito bem no corpo. Então é verdade que não posso mover os dedos, braços e assim dos demais sofrimentos, dos quais o Senhor me faz parte. E se tivesse que dizer tudo, me alongaria demasiado. Recordo também que enquanto Jesus fazia isto, de sugar meus seios, neles punha a boca, mas do coração era de onde me sentia sair aquilo que era sorvido. Tanto que enquanto isso fazia, às vezes sentia-me arrancar o coração do peito e às vezes sentia vividamente dor, dizendo: meu querido, és muito impertinente, vai mais devagar, pois dói muito. E ele estava rindo. Assim também, quando me encontro, eu absolvendo-me de Jesus e de seu coração, que tira esse leite, ó bem sangue, tanto
que para me sugar do seu peito é o mesmo que beber do meu lado. Acrescenta ainda outra coisa que o Senhor, de vez em quando, se digna verter da boca um leite do cisco. Oh, bem, me faz beber do seu lado, seu preciosíssimo sangue. E quando faz isso, de querer sorver de mim, não se alimenta de outra coisa que aquilo mesmo que ele me deu. Assim, Senhor. Porque eu não tenho nada para adoçar, senão muito para amargá-lo. É, tão é verdade que às vezes, no mesmo momento que ele era amamentado por mim, eu absorvia dele e advertia claramente que o que saía de mim não era outra coisa, senão o mesmo que ele me dava. Parecia que me expliquei suficientemente, por enquanto, o pude. Jesus, nessa meditação, né, Jesus continuava a mostrar-se, né, todo benigno, né, e doçura, né, para Luísa. Ela fala que esta manhã, né, quando ela estava com ele, né, e ele disse para ela novamente, né, diga-me o que tu queres, né, ele pergunta para ela, né. Pergunta para ela o que ela quer, né? Aí ela imediatamente lhe disse: querido Jesus meu, o que na verdade eu gostaria é que o mundo inteiro se convertesse, né? Então é o que ela gostaria, né? É o que eu também gostaria, né? Nossa, é um pedido assim que eu faço sempre para Jesus, né? Que o mundo se convertesse, que todos se convertessem, né? O Brasil, o povo brasileiro, todo mundo, né? Ou mesmo assim. Que ela gostaria, né? Eu também gostaria, né? Aí ela fala, que pedido tão disparatado, né? Aí ele fala, né, pra ela, né? Te contentaria desde que todos tivessem a boa vontade de salvar-se. Porém, para te fazer ver que de bom grado consentiria a tudo, né, o que disseste. Vamos juntos em metade do mundo e todos aqueles que encontrando com a boa vontade de salvar-se, por piores que seja, eu salvarei, né? Então ele fala para ela. Então ele fala, né, Nossa Senhora, né, que contentaria, né? Desde que todos, né, tenham a boa vontade de querer se salvar, né? Aí ele, de bom grado, ele consentiria. Ele consentiria, né? E ele chama ela para, junto com ela, né, a metade do mundo. Que aí todos aqueles que tiverem boa vontade de se salvar, né? Por pior que seja, né? Por pior aqueles que têm aqueles pecados grandes, sim, né? Que quer se salvar, né? Ele salva, ele salvará, né? Ele dará, né? A salvação. Aí, né, eles saíram no meio das pessoas, né, para ver, né, quem tinha boa vontade de se salvar, né. Aí, para a grande tristeza, né, encontraram um número muito escasso, né, e muito doloroso também, né, que ela fala que só de pensar nisso, né, que entre os escassíssimos dos poucos, né, está o confessor dela, né, a grande parte dos sacerdotes, né, graças a Deus, nele, né, pelo menos eles, né, graças a Deus, eles, e além de algumas almas devotas, né, que tinha essa boa vontade de querer se salvar, né. Aí pelo susto dela, né, que aí ele fala que mais nem todos de corato queria, né? Nem todos de corato. E aí ela fala que depois de ver, né, as várias ofensas
de, depois de várias ofensas, né? E ela pediu, né, a Jesus que fizesse ela partícipe, né, de seus sofrimentos. Então Jesus derramou sua boca, né, na dela, as suas amarguras, né? Aí, isso tudo é espiritual, né? Que, né? Aí Jesus disse a ela: minha filha, sinto a boca muito amarga. Ah, te peço que adoce. Aí ela disse para ele: com prazer te daria tudo, mas não tenho nada. Me diz, que coisa poderia te dar? E ele disse para ela, né? Faz-me sorver o leite dos teus seios, e assim poderá adoçar-me, né? Então isso aqui é tudo espiritual, é a alma, né? E Deus, né? É a alma e a criatura. Então é tudo espiritual. E no mesmo instante, né, em que disse isso, né, ele enrolou, né, no, no, nos braços dela e começou a sugar, né, como criança, né, era como criança. Então é tudo espiritual aqui, né. Enquanto isso, né, veio um temor, né, nela, né, que não fosse o menino Jesus, né, mas o demônio. Que por isso ela colocou a mão na sua testa, né, e marcou com a cruz e rezou, creio, né. Aí Jesus olhou para ela, né, todo afetivo, e no próprio ato, né, de ser amamentada, ele sorria para ela. E com os olhos, né, vivazes, né, e parecia que dizia para ela, né, aquela fala que parecia que dizia para ela, né, não sou demônio, não sou demônio. Aí depois, quando parecia que você tinha, quando ele se tinha se saciado, ele pôs-se em pé, né, em seus braços e a beijava toda, né? É como assim, exemplo de uma mãe, né, com a criança. Quando a criança acaba de amamentar, né, ela abraça e beija sua mãe, né? Então, agora, ela sentindo-se também azedume, né, na boca, pela amargura que tinha derramado, que tinha derramado nela, né, a amargura, né, ela sentia vir a vontade também de amamentar-se no peito de Jesus, né, ela fala assim, no peito de Jesus, ela pensa assim, que não, do lado aberto de Jesus, né, do lado aberto dele. Não seja no lado aberto dele. Mas não, ela disse que não se atrevia, né? Ela não se atrevia. Então Jesus, né, convidou ela a fazê-lo, né? E assim ela tomou coragem, né, e pôs a fazê-lo. Ela falou: que doçura de paraíso, né, vindo daquele peito santo, né? Que doçura de paraíso, né? O amor que vinha, né? Mas quem pode dizer? A pergunta, né? Quem pode dizer? Aí ela se encontrou, né, e nela mesma, toda inundada de doçuras, né, e contentamentos. Aí agora ela vai explicar, né? Ela vai explicar, né, que quando Jesus amamenta de seus seios, né? Quando Jesus amamenta de mil seios, né, o corpo não participa de nada, viu? O corpo não participa de nada, né? Então é a alma, né? É o espírito, né? Então é a alma, né? Pois é, quando me encontro fora de mim, quando ela conta fora dela mesmo, então é o espírito, né? A alma, né, fora do corpo, né? Parecia que a coisa acontecia entre a alma e Jesus, né? Ela fala, né? Parece que a coisa acontece só entre a alma e Jesus, né? Então é tudo espiritual. E ele, quando quer fazer isso, e sempre como criança, e sempre como criança. E é tão certo, né, que é só a alma. É só a alma e não o corpo, né? Ela explicando. É só a alma e não o corpo.
quando acontece isso, né? Eu me encontro. Quando acontece isso, ela se encontra sempre ou na abóbada do céu, ou bem girando por outros pontos da Terra. E ela fala que algumas, né, agora que algum, agora como em algumas ocasiões, né, ela fala, né, que voltando a ela mesma, né, voltando ela mesma para o corpo, né, ela sentia uma dor, né, naquela parte em que o menino Jesus havia sorrido, né, havia, é porque ao sugar, né, às vezes parecia que fazia um pouco forte, né? Então tem a criança quando ela mamenta do lado da mãe, né? Ela suga forte, né? Aí fica muito dolorido. Então aqui ela fala que dá alma, né? Tanto que parecia que com aquele gosto queria puxar o coração. Então puxar o coração de dentro do peito. Né? Então ele estava sugando dela o amor, né? Então é um amor, né? Ela tinha. Por isso, sentia sensualmente uma dor, né? E a alma retornando, participava ao corpo, né? Aí ela fala que isso também acontece nas outras vezes, né? Como, por exemplo, ela dá, né? Quando o Senhor, né? A transporta para fora dela mesma, né? E a torna partícipe da crucificação, né? Que Jesus, né, estende ela sobre a cruz, né? Atravessa as mãos e os pés com os cravos, né? E ela sente uma dor, né? Tal como se fosse morrer. Que depois ela encontrando, assim, nela mesma, né? O sinto muito bem no corpo. Ela sente muito no corpo, né? Muito bem no corpo. E é que é tão verdade, né, que não, ela não pode, ela fala que é tão verdade que não pode, ela não pode mover os dedos, né, os braços, né, e assim os demais sofrimentos das quais o Senhor a faz parte, né, que se tivesse que dizer tudo, né, se fosse dizer tudo, assim, as experiências místicas, né, que ela teve com ela, né, então alongaria muito, né, então é um, assim, muitas experiências que a Luísa teve, né? Com Jesus, né? Ela recorda também que enquanto Jesus fazia isso, né? De sugar os seus seios, né? Neles punha a boca, mas do coração era de onde me sentia sair aquilo que era sorvido tanto. Que isto. Que enquanto isso fazia, às vezes né? Ela sentia-se arrancar o coração do peito. E às vezes, né? Sentia vivamente dor. Então ela tem esse lugar, o amor, né? Então o coração, né? Que às vezes ela sentia até o coração, sentia-se arrancar o coração. Então ele sugava aquele. Né? O amor que ele tinha dado para ela, né? Ele sugava de novo para ele, né? Aí ele dizia para ele: meu querido, és muito impertinente, vai mais devagar, pois dói muito, né? E ele rindo, né? Ele rindo, né? Então a mãe tá amamentando a criança e a criança tá sugando muito forte, né? Aí a mãe liga, a criança pega e ri, né? Então, nessa parte, então aqui nessa parte aqui é tudo espiritual, até a alma, né? Entre duas almas, né? Aqui é uma experiência entre duas almas, né? Jesus e a alma da Luísa, né? Que sai do corpo, né? Assim também, né? Quando ela se encontra, né? Ela se absorvendo-se de Jesus, né? E de seu coração, né? Que tira, né? Esse leite, ou bem sangue, né? Tanto que para mim, sugar do seu peito é o mesmo que beber do seu lado, né? Então, ela fala que absorver, né? Jesus, né? De seu coração.
E ela tira esse leite, né? Que deu o sangue, né? Tanto que para ela sugar, né? Do seu pé, mesmo assim, era do lado, né? Que Jesus recebeu a lança, né? E ela acrescenta, né? Ainda, né? Outra coisa. Que o Senhor, de vez em quando, né? Se digna verter da sua boca, né? Um leite do cisne. Ou bem, a faz beber de seu lado, né? Seu preciosíssimo sangue. E quando, né? Ela faz isto, né? De querer sorver de mim, né? Não se alimenta de outra coisa que aquilo mesmo que ele deu, né? Então ela está crescendo, né? Que de vez em quando ela sentia, né? Verter da boca um leite, né? Um docíssimo, né? Docíssimo, um leite docíssimo, ou bem, que faz beber do seu lado, né? Seu preciosíssimo sangue, né? Do lado que ele recebeu, né? Do lado aberto, dentro do coração de Jesus. E faz isso querer sorver dela, né? Não se alimenta de outra coisa, né? Que aquilo mesmo que ele me deu, né? Então, estou alimentado daquilo que ele. Daquilo que ele deu, né? Para ela. Que é amor, né? O amor. Entre a criatura, entre a alma, né? E Deus, né? Criatura e seu criador. E por que não? Ah, que ele me deu. Porque eu não tenho nada, né, para adoçar, né? Que eu não tinha nada para adoçar, né? Senão muito para amargá-lo, né? É, só que tão é verdade que às vezes, né, no mesmo momento que ele era amamentado, né, por ela, né? Eu absorvia dele, né? Então, no mesmo tempo que ela amamentava, né? Ela absorvia dele, né? Também. E advertia claramente, né? Que o que saía dela não era outra coisa, senão o mesmo que ele dava, né? Que era amor, né? Parece que me expliquei suficientemente por quanto pude, né? Ela falando, né? Então, que é uma experiência, né? Mística, né? De Jesus com a Luísa, né? Da alma, né? Com Deus, né? Com Jesus. Foi o que, nossa, a gente. O que eu entendi, né? Nessa meditação. Amém, filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.